Oula. Oh non, j'ai mis de bol. Putain, Toto Marcin va. Toto Marcin. Voilà. Voilà. Oh, je pouvais rien faire. Quem tava em primeiro ali, ó? Olha o Felipe Semin e os caras foram aqui na frente. Deu fuder inside, deu fuder back, tomou na bundinha e foi aquela carnificina generalizada. Tem carro do PT pra lá, tem carro do Bolsonaro passando ali na frente. Aonde que isso vai parar? Moleque, olha o que a gente tá vendo aqui. O cara deu um. Mano! O cara estacionou o carro. Mano, ele não tinha como parar um lugar melhor, mano. Ele fez o estacionamento perfeito. Olha esse parking desse cara, mano. Olha o estacionamento. Vocês viram isso, bicho? Vamos ver se a gente sai colado desse bazé aqui. Foco. Meu pai do céu! Eita! Bota de lado a McLaren! Olha lá os heróis. Não podia esperar a reta aqui pra passar, não. O cara quer. Toma! Aí, ó. Indo na casa da avó. Meu Deus, velho. Olha isso. Olha o tamanho dessa reta. Olha o desespero do cara pra passar no mergulho que cai nessa reta. Oh! We did the same thing! Let's go. That's 20 minutes to go. You're a wank, victim. What the fuck? Horse. Car stopped on the right. On the right, cuidado. Donde? Go left, go left, go left, go left. Joder, ¿quién es ese idiota? ¿Quién es ese idiota? Que se está moviendo. ¿Quién es ese idiota? Es impresionante, se ha cargado a Balkan, a mí seguramente me ha roto el coche. ¿Quién es ese soberano gilipollas? ¿Quién es ese soberano gilipollas? Hay que ser anormal. Look, the shionas, huh? The debil, fuck you. What the fuck? Go right. What? Ah, dommage, Albert, cette pression. Se ha producido el corte. Está a la izquierda. ¡Uf! Ahí sigue. Lado izquierdo. Pero qué salvada, hermano. Pero qué salvada, hermano. Tyson Man. Líder en pit. Pero Tyson. Tenés suficiente combustible como para una vuelta más. Car on your left. Clear on the left. Car on. Car on your left. Clear. You've got some, got some, got some, got some, got some, got some, got some.
Olha o jeito que o cara voltou ali, velho. Nossa! Nossa! Outside, 1 minute 12.5. Zip, zip. Go low. Still there. Oh, they are four wide. There, hold your line. Low car up high. Go low. Clear up the golf. Like, low. Why are they down? They want you in single file. Pit road is closed right now. Lender 20.